Ei, esse é o meu pet mágico Morphle e ele pode morfar em tudo que eu quiser! Vamos lá! Uau! Uau! Nossa, aquela estrela passou super rápido pelo céu! É uma estrela cadente? Dá uma olhada! Se você fizer um pedido para ela, esse pedido se realiza. As estrelas cadentes realizam os nossos pedidos. Eba! Órfão, pegar estrela e fazer pedidos. Vamos para algum lugar mais alto para ver melhor a estrela cadente. Tipo, o topo da montanha. Morphle se transforma numa super roupa. Órfão, mais rápido! Pegar a estrela primeiro! Órfão, coloque uma mochila jato na super roupa! Que todo dia seja um dia mágico com os beijinhos mágicos.